É para eles ajuntar. Eu falei alemão, não, não me lembro, mas Que era porque. para apoiar um óculo, não era Ja, aquele muss man óculo? eine Brille haben, habe ich gesagt. Ele não enxerga. Ich sag, você, ich habe in Deutsch gesagt. Ela disse que é para apoiar um óculo, mas disse em alemão é Brille, né? Brille. Brille. Óculos é Brille. E E. daí daí ele ficou bravo, disse que ele sabia o que ela disse para ele, porque Brille é É um bugio. bugio, né? Ele disse que eu chamei ele de bugio, porque eu falei que ele. Porque macaquinho, né? Aquele macaco quando berra parece que vira 200, né? E aquela da Dona Maria, que vocês estavam tirando o pelo do porco. E daí também ela disse, não, nem que sou vaca. Ja, und ich sagte, eu sei, veja o que ela disse, não sou vaca, do porco assim, não sou vaca. Ela disse, não, nem que sou vaca, para não mexer muito. O porco, para não balancear demais, para conseguir tirar os pelos, né? E ela falou em alemão que não era para balancear tanto o porco, né? E daí a outra não entendia alemão, mas daí ela disse que ela entendeu o que ela falou. Que não era para passar Raspar o sovaco do raspar o porco. sovaco. Que beleza! Tem nada a ver. Ai, ai. Como que é aquela palavra ali, aquela bem difícil? Você falou ali? Andecken glatten Lattennagel. É um prego grosso. Como é que se diz? Para pregar uma leiste, uma ripa assim, latte. Tem diversas expressões para Dachlatten und sowas. Você sabe, né? Não, Aufnehmen. Lachen in Deutsch nicht, muss sprechen. Fala alemão também, não? Podia falar como é que tá o tempo, né? Aquela conversa, será que chove? Não sei o que ela falou aí agora. Falou que alguma coisa de falar em alemão, né? Ela falou de Sprechen Deutsch. Ja, spreche Deutsch. Nein, in Deutsch lachen. Deutschland. Lachen, rir em alemão, não adianta. Quer dizer, queria conversa em alemão. Pois é, qualquer. Daí eu disse: não adianta rir em alemão, tem que falar em alemão. Nem até spreche mal, veja que das auch Nem nicht. por você está falando. Na Java, weiß doch nicht. Jefferson, der muss Deutsch sprechen. Ich nein. Ich nein, ja, du musst lernen. Você precisa falar alemão, né? O que ela falou? Não sei. É, lerne, aprendi inglês, parecido. I must. Como que é? Você precisa falar alemão? Du musst Deutsch sprechen. Du musst Deutsch sprechen. Deutsch sprechen. É bem parecido com o inglês. You must speak. Fala que ele não gostou do negócio. Mas isso aí é por causa que eles entre eles lá já estão acostumados a ser assim. É que eles tratam mal o povo de fora mesmo. O povo de não, fora não, não. eles não. Ele não está falando do povo de fora. Eles entre si, que também são muito, muito gelados, muito frios. Mas é que eles já se acostumaram. É que eles têm uma vida tranquila lá, né? O cara já nasceu dentro daquele. Do ambiente, talvez. Daquele tipo de sociedade e se acostumou. Ô, alemão, fala algumas coisas em alemão aí pra gente ver. É cada um por si. Fala aí sobre o tempo. Chuva, vento, como é que foi esse mês aí, mas tudo em alemão, só pra gente. Agora talvez tá pegando pesado, né? Vai lá, é, fala, tipo, chegar assim, como é que. Será que chove? Aí começa a falar assim, fala em alemão aí pra ver se. Chuva em alemão? É, fala, pegar é molhado igual do português. Não, fala. Chuva em alemão é regen. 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 Aí esquece, quer saber se chove. Mas dá uma. Regen ist heute. Aí só ele pergunta. Regen ist heute. Regen ist heute. Heute quer dizer hoje. Heute. Heute. Aí agora faz um comentário aí, alguma coisa assim. Comentário de quê? Só em alemão, fazer um comentário. Mas eu precisava que você me perguntasse assim em alemão, eu te respondesse. Mas eu não sei perguntar em alemão ainda.
Eu vou saber, mas daí daqui uns anos aí eu... Isso aqui vai demorar muito. Você já sabe, você falou, ela escuta mesmo, não falou? Já. Yeah. Como é que vai você? Ela escuta. A vida é minha. Minha quer dizer... Swai, Drai, Fia, Fenf, Zek, Vim, Ach, Noi, Se. El, Swer, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, porque o alemão diz, não diz, em vez de dizer 21, ele diz 1, 20, 2, 20, né? É o contrário. 21, 1 é 1, né? 20 é 20, então diz 1, 20, em vez de dizer 21, 1, 20. E 2, como é que é? 22. 20. 20 é 20. Zwei é 2, então fala zwei primeiro. Primeiro 2, 20, tá, ok. 20, 20. 20 é 20, né? E 2 é 2. Então é 2 und 20. Soma o 2 com o 20. 2 und 20. Mais 20. 2 mais 20. Né? Ah. Eu não disse assim 22. Ou era quando era pequeno. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 17, 17, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20. Você tá indo